E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Galera, tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Por quê? Hoje, galera, o negócio é o seguinte. Eu fiz um vídeo aqui no canal esses dias e vocês gostaram muito. Que foi um vídeo reagindo aos tombos de motos mais engraçados que tem na internet. Muita gente gostou, muita gente deixou comentário positivo no vídeo. Eu li todos os comentários, vi que a galera gostou muito. Então eu pensei, vou trazer a parte 2 pra galera que acompanha aqui o canal, pra quem é inscrito e também pra quem não é, claro, né? Eu não posso esquecer de você aí, ó, que tá chegando aqui agora. Falando nisso, já clica aqui embaixo, se inscreve e ativa o sininho de notificações. E bom, eu selecionei alguns vídeos ali no computador pra gente assistir. Eu vou assistir junto com vocês e, mano, espero que vocês se divirtam, que vocês dêem bastante risada. Vamos sentar ali, vamos começar. Antes, eu só queria dar um aviso bem rápido. Pra você aí, ó, que não tem a camiseta ou a blusa do canal, vai no meu site, que tá aparecendo aqui, ó, no primeiro link da descrição. Vai lá, garante a sua camiseta ou a sua blusa, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando super rápido. Bom, vamos ali pro computador agora e vamos assistir os tombos de motos mais engraçados da internet. Ó, vamos pro primeiro vídeo aqui, mano. Já veio um cara ali, ó, com uma Titan 150 a milhão. E ele tá querendo fazer o Willy. Fica vendo. Encostou ali na moto, chamou no cavalo de pau, girou, girou. E pronto! Mano, a moto deu uma tracionada no chão ali e foi pra frente, jogou o cara no meio da terra com tudo, tá ligado? O cara se deu mal, mano. Aí o cara se deu mal. Mas bom, esse ainda tá bem tranquilo. O negócio aqui vai ficar mais legal. Vamos pro próximo vídeo aqui que vocês vão ver. Próximo vídeo, as menininhas ali, né? Olha lá o grau. Quatro mina e um mano numa motoca. Quatro mina ou é quatro ou é três mina e um mano? Agora eu preciso ver isso. É menino ou menina aquilo ali? Olha lá! É um menino, o moleque tá rico, filho. Tá no meio de três novinhas ali na moto ali, dando um grau de mobilete. Eu acho que é o mobilete que ali. E eles vão chamar no grau, olha lá, fica vendo. Ih, não deu tempo. Não deu tempo, não deu tempo, porque se liga na função. Olha lá, o que que aconteceu certinho. Vamos aqui, ó, pro terceiro vídeo. O cara, mano, já chega, tá ligado? Com a motoca chavosa. A motoca é tão chave que tem até mata-cachorro. Parece que tá com farol de Falcon essa moto. Parece farol da Falcon. Não sei se é, mas parece. Ó, vamos ver o que que vai acontecer. O cara vem, tal, dá aquela acelerada. É uma CBX. E ele vai chamar no burnout. O cara é piloto de Willy. Olha lá, chamou no burnout. Só que o cara parece que tá meio bêbado, eu acho, hein, mano? Chamou no burnout, cambaleou, blá, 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 teta pega, que quase entrou no portão da vizinha, mano. Se é aqui na minha casa, ele tava ferrado. Sabe por quê? Porque se ele atropelasse o portão do vizinho, meu filho, o vizinho ia infernizar ele pro resto da vida, tá ligado? O cara ia tá cagando, ia tá o vizinho lá. Ô, menino, para com a moto! O cara ia tá lá, assim, ó, ia tá o vizinho na janela. Ô, mano, que essas meninas na garupa aí, para com esse bagulho. Na hora que você estivesse tomando um banho lá, secando, esfregando as costas, ia tá o filho dele na porta. Ô, mano, para de xingar meu pai não faz macumba não. E na hora que você saísse do banheiro, a macumba ia estar na porta, tá ligado? Isso que ia acontecer com esse cara. O quarto vídeo já tem aqui uma Krypton. Vocês tá ligado? Quem assistiu o vídeo anterior tá ligado que Krypton só aparece em lugar que faz merda. Krypton é uma moto Yamaha 115 cilindradas. A maioria das Krypton são utilizadas por mulheres. E nesse vídeo aqui a gente tem uma imagem de dois homens numa Krypton. Vai vendo, a gente só tem um problema aqui. Tem um gordo na garupa. Eu não tenho nada contra gordo, sabe? Eu sou gordo também, olha isso aqui. Tamanho dessa barriga. Se eu vou ter alguma coisa contra gordo, por quê? Mas o gordo na garupa não dá certo. Não dá certo. Por quê? Porque eu já coloquei amigo meu que é mais gordo que eu na garupa e a moto ficava empinando sozinha. É, mano, acontece dessas coisas. Quando eu subo na garupa da moto de algum amigo meu mesmo, meu amigo quase sempre cai com a moto, porque o negócio quer ficar empinando. É muito peso na garupa, sabe? E nesse vídeo, tá o molequinho na bola e o gordão na garupa. Se liga, o que que vai acontecer? O menor tá ali no toque, olha lá, e o gordão na garupa. O gordão é tão burro que ele tá segurando no ombro do moleque. Tinha que segurar na cintura, fi. No ombro você puxa o cara pra trás, olha lá. E puxou no grau, olha lá. Nossa senhora. Meu Deus, mano, ele acabou com a vida do moleque, velho. Acabou com a vida do moleque. Em câmera lenta, galera. Ele vem ali, ó, a moto tipo cai, tá ligado? A moto vira. Aí, em vez dele puxar, igual eu falei que o cara segura no ombro, não, ele pegou e empurrou o moleque, mano.
empurrou o moleque, se livrou, tá ligado? E o moleque caiu igual um pedaço de cocô no chão. Coitado do piá, mano. Esse não vai querer andar de moto tão cedo. Bom, vamos aqui, ó, pro próximo vídeo da nossa playlist de tombos engraçados 2018. Vamos que vamos. O próximo vídeo aqui a gente já descobre que amigo é uma coisa que foi feito pra estar sempre ao seu lado em todas as horas. Nesse vídeo a gente tem aqui, ó, três camaradas do grau em cima de uma Titã. Titã, como sempre, chaveando o rolê. Só não chaveia mais do que a Krypton, que as menininhas viram pra trás e se arrebentam no chão. Mas enfim, a Titã aqui tá causando nos tombos de moto. Três mano, uma moto. Será que vai dar certo isso? Vamos ver. Os caras tá bem tranquilão. O Bolé chamou no grau a primeira, não subiu. Chamou a segunda, subiu. Virou todo mundo. Ai, meu Deus do céu. Não, o pior, mano, é que o cara caiu da moto ali e tentou pegar a moto ainda. Olha lá, olha lá. Olha o carreirão que o cara dá atrás da moto, doido. O cara sai correndo atrás da moto, mano. Nem termina de cair todo mundo. Vamos ver aqui, ó, em detalhes aqui, ó. Um. Mano, aqui os caras é ninja, hein, mano. Os caras é ninja. Ó, tem um aqui que tá caindo lá no fundo. Vou simular aqui pra vocês o jeito que esses caras caiu. Um deles já foi direto de bunda no chão. Então o cara tá aqui, ó. O cara já tá aqui, ó, no chão ali. Ralando a bundinha. O outro, o do meio é MacGyver, mano. Olha o que o do meio tá. O do meio tá assim, ó. Tá ligado? Ele tá igual o Homem-Aranha se esquivando de uma queda. E o terceiro, o que tava dirigindo, ele nem cai, tá ligado? Ele cai aqui, ó, e já dispara atrás da moto. Esses caras aqui é ninja, mano. É X-Men, tem que contratar esses caras urgente. O próximo vídeo aqui é bêbado na história. Vocês estão ligados que onde tem bêbado tem merda, né? Bêbado faz muita merda. E tem dois tiozão aqui numa XL chave do rolê. Os tiozão tá ali. Esse vídeo é bem famosinho na internet. Certamente vocês já viram. Eu também já tinha visto ele antes. Mas galera, é sério, assistindo esse vídeo não tem como não dar risada, tá ligado? É muito engraçado esse vídeo. Se liga aqui o que que acontece, ó. Vai lá. O marmanjo tá ali, pá. Tiozão na garupa, sem capacete, chamou no grau. Ai, que o cara já caiu ali mesmo. O cara caiu igual uma bosta. E o outro dispara na hora que o outro cai. Tá ligado? Vai entender. Olha lá. Caiu um e disparou. Pera, tá vendo aquela árvore aí? Me segura que eu vou me jogar nela. Foi mais ou menos isso que o cara fez. Vai saber o que tá passando na cabeça de uns doidos desse. Mano, esse vídeo aqui é chave. Porque uma freira andando de Harley, eu aposto que vocês nunca viram. Eu também nunca vi. Hoje é a primeira vez. Se liga aqui no que aconteceu com essa freira dando um peão louco de Harley Davidson por aí. Essa é doida. Essa é louca da cabeça de verdade. Olha isso. Lá vem ela, ó, causando, ó. Jesus! Ela grita Jesus e ganha o mundo, tá ligado? Vai entender essa freira aí, mano. Mas bom, vamos fazer o seguinte. Vamos aqui pro próximo vídeo da nossa playlist de tombos engraçados que a gente selecionou aqui pra vocês, hein? Vamos que vamos. O último vídeo aqui, galera. Bêbado, tá ligado? Que faz muita merda. Muita, muita merda no trânsito. E nesse vídeo não tem como a gente notar que os caras estão dando trabalho aqui no sinaleiro. Se liga aqui o que que aconteceu nesse sinaleiro. Os caras estão ali, tá ligado? Parado. Ninguém consegue montar na moto. Um cambaleando. O outro. Eita, pica. Ô louco, bicho. Vai cair dentro do bueiro aí, doido. E o outro parceirinho dele sai empurrando a moto. Parece que é uma Krypton. Vai falar que é uma Krypton. Ah, não é possível. É uma Krypton. Olha a rabeta. É a rabeta. Bis não tem a rabeta desse jeito. Ai, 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 mano. Esses caras da Krypton é louco, tio. Eu vou comprar a Krypton só pra nós zoar as interesseiras. O que vocês acham? Eu acho que não ia ser uma má ideia, não. Bom, os bebinhos aí, pelo jeito, se deu mal, né? Tomara que esses caras aí tenham conseguido chegar em casa bem, né? Com vida, tudo certinho. Porque, mano, a situação ali tava meio bad. Os caras tava meio no grau. E bom, espero que vocês tenham se divertido aí com esse vídeo, que tenha dado pra dar uma distraída, tá ligado? Pra quem tava aí sem fazer nada, de boa em casa, resolveu vir aqui no canal assistir um vídeo. E mano, fico muito feliz aí com todo mundo que tá acompanhando. O canal, graças a Deus, tá indo muito bem. A gente tá na marca dos 7 milhões de inscritos, então vamos pra 8. Quando a gente chegar em 8 milhões de inscritos, vai ter uma moto nova, hein? Lembrando que a de 7 já tá pra sair. Bom, eu vou indo nessa. Pra você que não tem a blusa do canal, não esquece, hein? Vai no meu site, que tá aqui, ó, no primeiro link na descrição. Beleza? Bom, vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui! Meu!